Hello? hello? Hello, hello. Opa, beleza, Bruno Rodrigues. Valeu, certo aí, tudo ok, pessoal. Todo mundo de buenas, fala Jamil. Beleza, tranquilo aí. Tá chato pra fazer o processo de certificação, Jamil? Ê, <laughs> burocracia. Não é muito facinho não, né? Ailton. Tavares, beleza. Flaviano. Bom dia pra vocês. É. Bora para mais um wake up sharks. Já andando com alguns escritórios. Aí sim, hein Jamil. Legal, cara. É muito bom. Vai pesquisando, vai conversando aí com o pessoal. E isso tem que fazer assim mesmo. Fala Alexandre Freitas, Alexandre Melo, o Vitor Sabino. Tudo tranquilo aí, meus queridos. Viva a volatilidade, Alexandre Feitas. E vamos. O importante é que vamos. Aonde, eu não sei, mas vamos, né? Vamos aí. Sobe, desce, vira. Inverte. Violina, não tem problema. Você pega. Sempre pega esse mercado aí, para cima ou pra baixo, tanto faz. Como que vamos? Baixamos dos 100 mil pontos, hein, pessoal? É, tempinho que a gente não via <coughs> essa casa aí, né? Acho que setembro, né, se eu não me engano. A gente chegou, mas foi só um toquinho ali e já voltamos pra cima, né? Agora não sei não, tem muita questão aí para resolver, muita coisa para acontecer aí no mundo, sei o que pode acontecer. Vamos lá, posso começar, vou trazer aqui para vocês, uh, para a gente conceituar o que está acontecendo no mundo, tá? só para a gente ter uma ideia aí dos principais assuntos que vem é, movimentando a nossa bolsa de valores aí nesses últimos dias, né? Hoje vocês vão reparar comigo, daqui a pouco a gente vai para os números, vocês vão observar comigo que temos alta nas principais bolsas de valores do mundo, mercado americano, mercado futuro americano em alta, é, Europa em alta, Ásia e Oceania com cotações mistas, tá? Mas nós temos aí é, principalmente o mercado europeu virou bem forte para alta e estamos subindo aí pelo mundo acontece uh, o possível acordo parcial que seja mas é um acordo entre Estados Unidos e China uh, após todos aqueles problemas que eu falei para vocês ontem lembra que saiu até uh, notícias na Bloomberg e tal saiu muita coisa aiada lá explicando que a China não tem intenção de fazer uma é, de fazer uma negociação mais completa, né? mais é, que atinja mais setores ali, que atinja mais questões da guerra comercial. Aí é, mesmo com toda essa. É, Conturbado, toda essa bagunça que deu, né? Fala pessoal, bom dia, Rafael. O Ricardo chegou ali. Opa, beleza, Martini. Bom dia, Martini. quarta coisa normalmente acontece, é. Exatamente, Martini. Negócio tá que tá. Então nós temos aí esses, é, é, essa situação, né, pessoal. Principalmente lá fora, se a gente olhar aí pro mercado internacional, guerra comercial Estados Unidos e China, é, com possíveis agora é, nesta madrugada e durante a nossa madrugada, a China Anunciou que tem sim, pelo menos aquela questão parcial ali de resolver essa, essa treta com os Estados Unidos. Hoje pode acontecer algum tipo de negociação, uh, o mercado americano espera por isso, já sobe, como vocês sabem, uh, os mercados eles sobem através da especulação, né? isso é, é no boato sobe no boato, cai no fato, não é uma regra, né? mas geralmente. Vocês sabem que a especulação já faz o mercado subir, né? Ou cair. Então nós temos ali possível negociação entre Estados Unidos e China, uma negociação um pouco mais aberta, um pouco mais ampla. O mercado já achou interessante, já começou a subir. Europa já foi atrás, né? Europa já subiu, Estados Unidos também, os futuros americanos. A gente já vai dar uma olhada em todos eles ali, tá bom? Para nós aqui, estamos ainda aguardando aquela questão da reforma da previdência uh, temos uma data agora possível de votação dia 22 de outubro né, 22 deste mês uh, a votação em segundo turno do senado para a reforma da previdência, para os textos para todas as emendas uh, da reforma da previdência no senado, aí sim passando para a canetada do nosso presidente Jair Ok, Bolsonaro, né? Que é o nome correto dele. Uh, tivemos o nosso Ibov abaixo dos 100 mil pontos desde o dia. Uh, primeira vez desde o dia 3 de setembro. Então acertei ali, foi setembro, mesmo que nós uh, tivemos um pouquinho abaixo dos 100 mil, fechamos lá 99.980 o fechamento de ontem, pessoal. Isso não é muito interessante. Uh, a nossa bolsa acompanhou uh, o movimento das principais bolsas uh, internacionais, principalmente na nos Estados Unidos, onde, onde tivemos uma forte queda ontem. E aconteceu o que Exatamente ontem saiu aquela notícia, como eu falei para vocês, já tinha saído de manhã, uh, falando da possibilidade de a China estar mais di, uh, distante de um possível acordo. É. Aí Estados Unidos foi lá e colocou algumas empresas naquela lista negra, alegando uh, conflitos étnicos por parte da China, né? por uma uh, minoria muçulmana. Então o negócio aconteceu, foi ficando mais pesado, aí em vez de uma retaliação, não, dessa vez a China parece, não sei se abaixou a bola, mas dessa vez demonstrou que quer realmente aceitar algumas questões aí da guerra comercial, tá bom? Por isso, o mercado caiu ontem, mas hoje já voltando aí, uh, já, já em alta, né? Devido a essas questões, Estados Unidos e China. E mais, temos notícias hoje, temos inflação aqui no Brasil, ontem tivemos inflação americana, né? Hoje temos inflação, é, é o nosso IPCA, né? O nosso principal indicador. Uh, que sairá aí daqui a pouco já vou falar para vocês os horários e tal temos ata da reunião do FONC, da última reunião do FONC. Uh, temos mais uma um discurso do presidente do Fed tá porque esses discursos são importantes pessoal eles estão ditando as possíveis uh, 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 os possíveis cortes de taxas de juros ali futuros né podem mostrar também, na verdade essas atas elas mostram toda a situação da política econômica, né? Todas as questões ali de política e economia para um país. Então é bastante relevante, bastante importante. Por isso que eu sempre falo para vocês desses discursos, né? Fala pessoal, olha agora chegou bastante gente aí, bem-vindos aí quem está começando conosco hoje. Fala Leandro, fala Hélios, Wendel, Zequinha, fala Zequinha! Tudo bem aí? O Cássio, o Ricardo, vamos que vamos. Então, pessoal, nós temos uma agenda não tão agitada, tá? Mas uma agenda com alguns indicadores importantes que a gente vai ter que ficar uh, de olho. Quero que vocês fiquem de olho junto comigo. Não achei, deixa eu até procurar mais uma vez para eu não falar besteira. Ah, é difícil, Peretti. Eu achei o negócio e não coloquei. Passei reto, não vi. Espera aí, pessoal. A gente vai colocar mais uma... Preciso só acertar aqui, só um minutinho. Daí, como estão os as operações aí de vocês, pessoal? Tá tudo bem, vocês estão tranquilos aí, fechando no positivo. Como que tá o setup aí, Zequinha? Vou acertar meu slide aqui, que é uma notícia. Bastante relevante, eu esqueci de colocar para vocês. Eu não tinha visto, agora que eu vi ela lá. Ah. Uh, tá no Lossé? Ricardo. É, a Martini daqui a pouco já começa as operações aí. É pessoal, a gente sabe que a bolsa é assim, né? Vocês sabem que o negócio é complicado, não é sempre que, que a gente vai ter ganho, né? É... É... Agora sim, corrigido o slide. Treinando o simulador, boa wendel. Vocês viram aquele vídeo? Quem que fez o vídeo agora que eu não lembro? Foi a Carol ou foi a Danusa? Elas fizeram um vídeo sobre o simulador. Achei muito interessante. Pessoal, o simulador é muito bom. Né? O simulador é muito interessante, é muito bom. Mas a gente tem que tomar cuidado com é, o tempo que você fica ali no simulador. Né? Então o Wendel, no caso ali, o Wendel eu, eu vejo ele sempre participando aqui. Eu sei que ele está no treinamento dele lá. Tá certo o Endel, é isso aí mesmo. Né? Eu só estou alertando vocês que muitas vezes a gente passa mais do que deveria no simulador. Tá? E isso não é bom. Isso dá uma falsa é, esperança para a gente, porque o simulador a gente acaba acertando mais. né A gente acaba se sabotando. Então dá uma certa... É, dá uma certa. uma falsa esperança ali pra gente. Isso não é legal. Eu vejo, conheço pessoas e tal que, que realmente ficaram muito tempo em simulador. E tem aquela. sabe, não, eu aceito, eu ganho, eu é, tantos dias no positivo, não sei o quê, tantos meses. Não fechei um mês no negativo, né? E vai pra conta real, é uma só na cara. É uma só, né? meses de simulador que você toma uma só uma voadora do, do mercado, você não volta mais. Deus dead porges, beleza? É exatamente, Ricardo. Bom, vamos lá. Estamos aí é, sabendo das notícias, como sempre. Sempre falo para vocês, pessoal. Eu tenho hora que eu acho até um pouco chato. É, mas as questões que estão é, rondando o nosso mercado são essas questões. Não tem como a gente fugir. Né? Então é sempre. É, nos últimos tempos aí, vocês sabem que é reforma da Previdência, guerra comercial, Estados Unidos e China, é, possível recessão econômica mundial. Né? Então todas essas questões que a gente já está aí acostumados. O que eu tenho que fazer para vocês aqui? Sempre trazer. A, as atualizações dessas dessas situações, né? para que a gente esteja por dentro, para que a gente saiba o que pode estar acontecendo aí pelo mundo afora. Vamos lá? Bom dia, bom dia. Pegando agora o pessoal aí, fala Nelson, o Moacir, o Nilson. Vamos lá. Começando com os Estados Unidos, pessoal, como a gente sempre faz. Cotações americanas, mercado fechado, cotações uh, é, do pregão de ontem, tá? E daqui a pouco a gente fala do mercado futuro americano. 1,19% de queda o Dow Jones, 1,56 o S&P e 1,67 a Nasdaq, tá? As três principais bolsas, né, Os principais índices americanos em queda, Fecharam em queda no dia de ontem, no dia 8 de outubro. Cotações é, da Europa, Europa em mercado aberto nesse momento, então falando para vocês as últimas cotações, como eu já antecipei, mercado majoritariamente em alta na Europa, né? essa virada do mercado, uh, possivelmente pelas questões uh, de um possível acordo ali da guerra comercial Estados Unidos e China. 1,14 sobe o DAX, uh, índice na Alemanha, né, da principal. Principal índice da Bolsa de Frankfurt. O FTSE 100. A gente sempre fala os índices, né, pessoal? Então, para vocês se habituarem, FTSE é o índice de, uh, do Reino Unido, né? A Bolsa de Londres, 0,53% na alta. CAC 40 é a França, 0,78% na alta. O AEX é a Holanda, 0,62% de alta. IBEX 35 o índice da Bolsa de Madri na Espanha, 0,59% na alta, FTSE MIB é Itália, Bolsa de Milão, 0,66%, SMI Suíça, 0,36%, PSI 20, o índice da Bolsa de Lisboa em Portugal, 0,09% na alta, e o Eurostock 50, que eu sempre falo, 50 principais ações da zona do euro, né? 0,90% na alta, então, majoritariamente em alta, os principais mercados que a gente fala, os menores também sobem: Bélgica, Áustria, uh, Suécia, né outros mercados menores também em alta, mas os principais aí já comentados com vocês, majoritariamente em alta: a Europa, na Ásia e Oceania, 0,61% de queda para o Japão. Tá, aí sim, o mercado já fechado, né? rolou durante a nossa madrugada. Na China, o Xangai subiu 0,39, o Shenzhen 0,34, o Dow Jones Xangai 0,38 tá? e o Hanseng, que é o índice da Bolsa de Hong Kong, eh, caiu 0,81. Então, queda no Japão, queda em Hong Kong, alta para os principais índices ali da grande China, Xangai, Shenzhen e Dow Jones Xangai para o câmbio queda em relação ao preço de ontem, tá? R$ 4,49 o euro, R$ é, 4,09, né, centavos o dólar. TXY em alta, então, dólar é, subindo, né, se valorizando frente às principais moedas do mundo. Essa é a situação que nós temos aí para o câmbio. Mercado de commodities, começando com as metálicas. 0,14% a alta do ouro, R$ 1.507,35, né, a onça a Troy, vencimento para dezembro. Uh, prata, 0,73% na alta, o cobre 0,14%, a platina 0,04% e o paládio 0,16%. Todas as principais commodities metálicas, metais preciosos, metais industriais, né, os mais negociados, aí, ouro, prata, cobre, platina e paládio, todos eles em alta nesta manhã de quarta-feira, dia 9 de outubro. Para o mercado uh, agrícola, né, commodities agrícolas, o milho com vencimento para dezembro, 395,62, 0,16% na alta. A soja também em alta hoje, 0,86%, é, o vencimento para novembro, né, 929,38 a cotação neste momento. O café, vencimento para dezembro, 96,20, subindo 0,5%. E o boi gordo apenas em queda, né? De 0,43%. Uh, 110,72% o vencimento para dezembro. Então as principais commodities agrícolas, apenas o boi gordo em queda, né, milho soja e café, operando em alta no mercado futuro americano neste exato momento. Uh, petróleo, pessoal. Petróleo e minério de ferro, né? Agora já normal, é, voltou ao normal aí a cotação, né, do minério de ferro, mercado da China aberto, tal. Começando ali com o WTI, o petróleo americano, o vencimento para novembro, tá? 53 dólares e oito por 1,08% na alta, e o petróleo Brent, que é o petróleo do Mar do Norte, votação lá no Reino Unido, né, 58 dólares e 80 centes, subindo 1,15, o vencimento é para dezembro, o WTI, é novembro o Brent é dezembro. Minério de ferro, queda de 2,81%, uh, um pouquinho abaixo da, da casa dos 90 dólares a tonelada, tá? 89 e alguma coisinha ali. Para o minério de ferro no mercado Futuro, né? Bolsa de futuros, a bolsa de Dalian é a bolsa de futuros da China. Fala, é... Londres beleza? Moacir, oi mãe, bom dia. tá tomando um café aí? Eu quero, eu quero café. <laughs> É, calendário do dia, pessoal, esse bastante importante. Isso eu queria mostrar para vocês, para a gente ficar de olho nos horários ali certinhos, o que, que pode é, trazer mais volatilidade para a gente. 9 horas da manhã temos então é, uma, um índice bastante importante, o IPCA. Ele sai anual, sai mensal, sai com ajustes, né, sai vários tipos ali de IPCA. Bastante importante, o principal indicador ali para a gente uh, na questão da inflação. Ofertas de emprego nos Estados Unidos, também um indicador muito importante para a economia, uh, às 11 horas da manhã. Peço que vocês também fiquem de olho. Aí nós temos este cara aqui, que vocês sabem, já falei muitas vezes para vocês, nós já passamos. Uh, já operamos neste momento várias vezes, todas as quartas-feiras, sai estoque de petróleo bruto nos Estados Unidos. Extremamente importante, tá? Então peço que vocês fiquem de olho às 11h30. Qual a projeção? Então fiquem de olho na notícia. Alguém, se uh, vocês estiverem ali no chat com o, com o Martini, né? Eu peço que vocês, é, eu sei bem que vocês sempre fazem isso, né? Geralmente vocês fazem, pega ali o dado que saiu e coloca lá para o pessoal, para o pessoal ficar mais a par ali do que está acontecendo, né? Projeção 1,413 milhões, tá? Então guardem esse número, 1,413 milhões e a regrinha de sempre, que é que eu fale mais uma vez para vocês. É que uh, quando o estoque é maior do que o esperado, então demanda mais fraca e pessimismo para o preço do petróleo. Tá? Estoque maior do que o esperado. Né? Demanda fraca, queda no preço uh, possível, queda no preço do petróleo. Se o, o estoque é menor do que o esperado, ele significa que tem uma maior demanda, então possível alta para o preço do petróleo. Tá? Então 1,413 milhões é a projeção do estoque de petróleo bruto nos Estados Unidos às 11h30 da manhã. Discurso do Fed bastante importante, como eu já falei, o presidente mais uma vez vem trazer ali as questões de políticas, políticas e econômicas, tá? Ao meio-dia. E atas da reunião, do, da última reunião do, do FONC, que também é bastante importante. Uh, às 15 horas. Tá bom? Ok, ok. Fala Fábio Mendes. Oxa, que legal, Denise. Muito obrigado aí pelas palavras, viu? Essa é a minha. Essa é a minha intenção, pessoal. Vocês sabem que todos nós aqui uh, trabalhamos gratuitamente quando eu falo todos nós pessoal é até o Charles também tá o Charles ele tem o vínculo dele com a Clear e tudo mais mas o canal Charles Nada e Sharks School é um canal uh, gratuito é um canal onde a gente traz todo esse conteúdo que a gente traz para vocês é totalmente gratuito é, então realmente Uh, uh, é muito gratificante quando a gente lê aí palavras como a, a Denise falando ali, que a gente faz a diferença todos os dias, né, para vocês. Valeu mesmo, muito obrigado, pessoal. Antônio Lima, seja bem-vindo. Seja bem-vindo, bom dia, Marlone. Acompanhe aí o nosso canal Antônio Lima, 8 h da manhã, todos os dias, né, de segunda a sexta-feira. Um bom dia mercado, uma preparação para o nosso mercado, onde nós chamamos de Wake Up Sharks tá? é, para preparar toda essa questão é, do que pode acontecer durante o dia, do que está acontecendo pelo mundo. Eu encerro minha transmissão, o Martini entra é, com o pregão ao vivo, fazendo as operações aí com vocês. O Martini é o nosso analista, tá? CNPI. É, um dos, né? Aí tá? nós temos o, o nosso querido chefe, dono do canal que a gente brinca, né? Nós somos na verdade somos todo uma é, todos uma equipe, mas a gente fala ali do Charlão. ele é sim o, o cara com mais experiência, o cara mais é, o, o monstro sagrado do mercado que chama. Esse é o certo. É, aí ele entra depois do Martini e o pessoal é, tem toda a programação ali. O Doug também tem os programas dele à tarde, né? É o mestre dos magos, exatamente. <laughs> Fala Werneck. William Ribeiro. Aí é, O Doug tem a saga do CNPI para a gente estudar. É, as meninas têm os programas também relacionados à psicologia, comportamento do trader. É um canal bastante completo, Antônio. Antônio Lima, seja bem-vindo. Se inscreve aí e acompanha o nosso trabalho, beleza? Opa, valeu, Wendel! A gente que agradece aí todos vocês. Fala Ferrugem, é o Peretti que está aqui. Acredita, operadorzinho. A gente vai, vai falando também, ué. Falar os bordões aí do pessoal. Eu não tenho bordão. Bordão é. não sei. Flaviano, mais completo da internet. Isso aí, Flaviano. Essa é a nossa ideia trazer tudo. Uh, mais completo possível É isso que a gente tenta trazer para vocês Apareceu? Apareceu Vamos lá Nossa bolsa, pessoal Para eu encerrar daqui a pouco aqui Para o Martini conseguir é... É, Fazer o pregão dele, né? É isso aí, Flaviano O canal mais completo Com certeza que vocês vão encontrar Sobre bolsa de valores Eu garanto para vocês Vamos lá, o IBOV, pessoal, abaixo dos 100 mil pontos, isso não é legal, 99,981, 0,59% de queda no último pregão, que foi o pregão de ontem. A maior alta com as ações da COSAN, é, 2,19% na alta, seguida por BTG Pactual, Qualicorp, Sabesp e EDP Brasil na ponta perdedora. A CSN né, com 4,31% na queda, seguida por Croton, Marfrig, Prasken e B2W. Índices setoriais mostrando que estamos realmente em queda: uh, 0,48% energia elétrica, industrial 1,20%, 0,98% consumo, 0,19% imobiliário, 0,26% financeiro, 1,87% materiais básicos e 0,15% utilidade pública. Então, majoritariamente em queda, o nosso mercado. Né? Uh, mercado de juros, o mais curto deles: deles uh, 0,32% em janeiro 20, 1,43% em janeiro 21, 0,83% em janeiro 23, 0,60% em janeiro 25 e o mais longo, em janeiro 27, 0,43%. É, Zequinha. É... é aquela história que eu falo para vocês, né, pessoal? Eu não gosto de... Claro, a gente não vai apontar nomes e nada, mas não precisa. Vocês sabem muito bem como que funciona toda essa questão de YouTube, de, de, de canalzinho de YouTube. Isso aí vocês sabem que muita gente vem atrás disso daqui simplesmente porque é, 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 foca naquele... Em ser youtuber, né? Ser youtuber. Então o que acontece? Pessoas que se diziam ah, que se diziam independentes, que não queriam vínculos com corretora, vendendo seus canais para as corretoras, ah, voltando a trabalhar em corretora, eh, outros eh, vendendo um curso atrás do outro, outro alugando Ferrari para tirar foto com a Ferrari. Então é. Não, eu fico pistola com esses negócios. É melhor nem começar a falar aqui que vocês sabem. Vocês já viram que eu, da última vez que a gente começou esse assunto aí, eu soltei o. Soltei os cachorros, como dizia meu pai. É de entortar o pé da, cra, da cabra, rapaz. Eu prefiro nem comentar. Eu fico louco com esses caras. Não acho muito legal assim o serviço que é feito, né? Eu acho por isso, que, por isso que eu sempre me dei é, é, muito bem com o Charlão, porque a sinceridade e a honestidade do Charlão é o que me atrai, sabe? É o que eu acho interessante. É a pessoa que eu quero ter assim como exemplo, né? Que eu tenho como exemplo que eu aceitei é, sem dúvidas nenhuma de fazer esse esse projeto com ele. Claro, primeiro a, a satisfação de trabalhar com o cara que é o meu grande mestre, né? E, e aí você vê que a pessoa é realmente honesta. Sabe? Ajuda, procura. Uh, procura ajudar os outros. Procura uh, aí, pé no chão. Exatamente. Não tem, não tem só interesse de ganhar, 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 ganhar. O Charlon é honesto, pessoal. A gente precisa ganhar dinheiro? Lógico. Lógico que precisa. Ou, ou vocês querem vi, viver do quê? As, ou, todas as outras coisas da vida são bonitas. O amor, o okay, quê? Tudo é bonito. A, a gratidão, a, sabe? Mas a gente, todo mundo precisa de dinheiro, filho. Fui eu que inventei esse sistema. Então, <laughs> a gente precisa de grana, lógico. A gente busca, a gente está buscando crescer. Uh, mostrando os nossos nomes, mostrando quem nós somos, tudo uh, buscando futuramente a gente começar a ganhar dinheiro, tá? Mas começar a ganhar dinheiro como? Vendendo para vocês um setup milagroso de, de, de 100% de aceito, vendendo um curso para vocês que não ensina porcaria nenhuma e custa vinte mil reais? Não, não. A gente vai. Devagar, a gente vai uh, buscando sempre com honestidade, sempre com calma, a gente vai chegar lá também no ponto de a gente ganhar dinheiro. Tá ok? Tá ok? 1,16% de alta ao nosso índice, pessoal. Olha que porrada, meu! O louco bicho que chama essa porrada aqui. Aí sim, hein, 800 pontos de gap, muito bom, faço favor de não voltar, porque é abaixo do, do 100 mil fica feio, né. 4.080 o dólar caindo meio por cento, sucesso, vamos ver como será o dia de hoje. Então o mercado já arrebentou, né pessoal, já abriu em gap aí, nem esperou a gente. 200 pila no bolso, vai, e, Flaviano, que massa, meu. Pessoal, resuminho de ontem, 4.118,5% a abertura do dólar, 119% né, foi a máxima, 0,80% a mínima e 101% o fechamento, 0,30% na queda, 81 bilhões de volume financeiro. Para os contratos de dólar, estamos operando o X19, tá? X de xadrez. É, dentro dele, operador. Vamos que vamos. <laughs> Boa Flaviano. Uh, aí o nosso índice futuro abriu no 100.305, é, 101,490 a máxima, 99,695 a mínima, 99,820 o fechamento, 0,78% de queda, 187 bilhões de volume financeiro e hoje já abriu num gap de alta bastante forte, né? A de 800 pontos. O dólar também já abriu num gap de baixa de 15 pontos, mais ou menos 0,52% caindo o dólar 1,17% por é, subindo o índice. Ajustes na tela 99,898 o ajuste do mini índice futuro 4,090 o ajuste do mini doleta. Tá bom? Futuros americanos pessoal em alta. Não precisa nem... Né? Eu já tinha falado isso para vocês no começo, realmente uma alta forte. Isso pode ter puxado o nosso mercado já para esse gap. Tá? Quase 1% o S&P 500, né? 0,92% nesse momento. 0,75% o Dow Jones Futuro. Mercados uh, na Europa, todos eles em alta. Né? Então nós temos aí este cenário para a gente trabalhar no dia de hoje, tá bom? Resuminho para você que chegou um pouco atrasado, queda nos Estados Unidos, pregão de ontem, para hoje alta, mercado futuro americano, alta uh, nos principais índices, né, todos os principais índices da Europa, Ásia e Oceania em cotações mistas, uh, China em alta, Japão e Hong Kong em queda, né, pregão já fechado, uh, commodities em cotações mistas, e o Brasil em queda, em relação ao pregão de ontem, para hoje já 1,20 na alta, acima dos 101 mil pontos, estamos ali. Ok? Ok. Sucesso então, meus queridos! Deixem o seu like, 130 pessoas assistindo agora, 55 likes. Apenas vamos bater 80 ali? Partiu bater 80 likes. Dá essa força aí pra gente, dá o like ali. É, podem deixar também seus comentários. Olha lá, 10 já foi de, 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 só na atualização aqui. Aí 10, 72. Falta 8. Falta 3. Vamos, vamos. 78. Falta 2. Ah, acredita, operador! <laughs> Alvo batido em menos de um minuto Aí no candle de 15 segundos que nós estamos operando aí <laughs> Valeu pessoal Lucas, seja bem-vindo Lucas Opa, valeu aí cara Seja bem-vindo ao nosso canal, acompanhe toda a nossa programação tá? Uma excelente é, quarta-feira para vocês pessoal Fala André, se 80 likes, aí sucesso, hein? Ó, oh, Douglas também, primeira vez. Que legal, pessoal! Das 8h30 da manhã até 8 horas da noite, mais ou menos, temos aí programação no nosso canal. Tá bom? Acompanhem aí. Notícias de manhã, pregão ao vivo agora com o Martini, é, pregão ao vivo com o Charlão, depois o Doug, depois a. Hoje é o dia da Danusa, tá? Falando de. É, falando de psicologia do trader, né? ajudando a gente nessa essa questão aí. Ainda não, Daniel. Opa, valeu, Rafael. acompanha nós aí. Andrezinho, bom dia. É, muda dia 16, o Daniel. Tá? Dia 16, vamos para o o X, né? Ah, sim, Douglas. Esse é, daqui é o Profit Chart, tá? É só para demonstração. É o que eu uso, mas eu não faço operação, tá? Eu vou encerrar minha transmissão aqui. E agora sim vai entrar o nosso analista, o Martini, é, para daí fazer a opera, as operações com vocês, tá? Eu não sou analista. Eu sou agente autônomo de investimentos e portador das notícias do nosso Bom Dia Mercado, do nosso Wake Up Sharks. Ok, valeu pessoal. Forte abraço a todos. Uma excelente quarta-feira. Bons games aí para todos nós, né? Vamos que vamos. Sempre com essa, uh, com essa meta, né? De sempre fechar aí no game, como eu sempre falo para vocês. Se tiver um dia de loss, se acalme operador, uh, respira, dá uma parada, pensa ali no porquê que você pode ter. Uh, Tido aquele loss, né? Se você está fazendo tudo certinho, é, dá uma respirada, acompanha os nossos analistas, conversa com a gente, dá uma entrada ali, ó, entra ali no, nos nossos canais, entra no Instagram do Sharks School, procura pela gente ali, troca uma ideia, tá? Nós somos pessoas. É, ninguém é, é, é melhor do que ninguém, ninguém é. É, monstro do mercado, como o Charlão é, tá? Ó, esse é o meu canal do YouTube, pessoal. Se inscreve lá também, tá bom? Veio bom, Vernec, beleza. Aí, pessoal, o IPCA veio bom, hein? Sucesso. e Então, pessoal, a gente tem um pouco de experiência. É... Claro, muitos de vocês aí têm mais experiência do que a gente. Isso é muito legal a gente poder trocar essas informações, né? Mas no que a gente puder ajudar, pode ter certeza que estamos à disposição de vocês. Trocar uma ideia, conversar, me chama lá no Instagram. Ô uh, oh, Perete, eu estou aqui fazendo uma operação assim, assim, assado. tal. A gente vai trocando aquela ideia. Tá bom? Vamos dar uma olhada só no IPCA para finalizar. Deixa eu só pegar aqui para vocês, aí eu já me despeço. Uh, 0,04, pessoal, negativo, tá? Menos 0,04 o IPCA uh, mensal, o IPCA de setembro, tá bom? Sucesso. Bora, então? Fica assim. Valeu, forte abraço, pessoal. Agora sim, estou saindo. Fiquem aí para vocês acompanharem as operações com o Martini, tá bom? Valeu, obrigado, pessoal.